vocês o meu setup. É isso mesmo. Que é o que um salve especial é para a galera do curso técnico informático do Senac. Então, aqui vamos passar o presidente das peças. Nós temos aqui o gabinete, o gamer, tamanho S, né? O tamanho médio aí. E nós temos o monitor curvo da Concordia Full HD. E nós temos a placa-mãe X79 dual CPU, fonte 900 watts. Temos os pentes de memória, 64 GB, esquemas exatos, NVMe, SSDs, teclado, mouse, dois processadores, Xeon 689, a placa de vídeo quadro de 8 GB, 1520, o teclado gamer e mais um SSD 480 GB. Temos aqui também dois coolers de CPU coolers e os kit de 6 fans para o gabinete e nada mais. Vocês vão estar vendo na tela aí as configurações do computador e sem mais delongas vamos para o vídeo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.